Não vou mentir para você, Phil. Os editores estão ficando nervosos. Tem que ser um best-seller e tem que ser logo. Eu ando sem inspiração, Sam. É claro. Isso acontece com os escritores, mas faz quanto tempo? Quanto? 2 anos? 4. 4? Meu Deus. Ah, meu Deus. Eu estou pesquisando o tempo inteiro e eu não consigo descobrir crimes novos, Sam. Case-se de novo. Vai pensar em crimes que nem imaginava. Sam, a última coisa que eu preciso agora é me envolver com outra mulher. Você não sai com outra mulher desde a Susan. É mentira, claro que eu saí. Vamos lá, esqueça a Susan, ela deixou você. Obrigado por me lembrar, Sam. Está tudo bem, Phil. Meu Deus, isso deve ter sido muito humilhante. Trocar você por um crítico literário. Por que que você acha isso? É disso que precisa. Eu preciso de uma história, Sam. Durme com ela e tome notas. Ah, senhorita. Vai firme, anda logo. Anda logo. Oi, o meu nome é Phil. Eu escrevi esse livro, Morte de um Crítico. O meu é Karen. E escrevi isto. Swift entrou na banheira com um coquetel, se sentia imunda e pensou, estou jogando minha vida fora? Tem certeza que quer apagar esse arquivo? Sim. Tem certeza absoluta de que quer apagar esse arquivo? Sim, droga. Provavelmente uma decisão inteligente.